Ei, maluco, cadê tudo, doido? Rapaz, bicho, tu disse que ia chegar de São Paulo hoje, moço. Não, já a bué, tu chegou não. Tu tá onde, doido? Quer chegar às 9 horas, já é quase 10 horas da noite. Não chegou. Cadê tu, maluco? Tô te esperando aqui, pô. Cadê? Tu chegou ou não chegou? Como é que foi a viagem? Valeu, pô. Até mais. O maluco respondeu. Aí, meu, firmeza, tudo mó da hora, mano. Eu cheguei aqui em Teresina, mano, tá ligado. Mas aí a parada é o seguinte, tudo. Eu entrei num bagulho doido aqui, mano, aí tá ligado, num shopping aqui, chamado Riverside, tudo, ó. Aí, mano, é o seguinte, meu, ó. Mó da hora o shopping e tal, mas eu tô conseguindo sair não, mano, ó. Ajuda aí, mano, tá ligado. Até a próxima. Valeu, irmão. Já chego aí, tá ligado? Edu, é o seguinte, porra. Aí, macho, foi bom te conhecer pra caralho, velho, ó. Mas já era pra tu, bicho. Já era, fiquei, sai daí não. Valeu, cara, ó. Não, eu ligo pra tua família avisando aí que tu não chega mais em casa não, beleza? Foi bom te conhecer pra caralho, velho, mas infelizmente, sai daí não, pô. Já era, tá perdidão aí, ó. Mas nunca. Foi mal aí, cara, mas não posso te ajudar não. Tem nem como.